Depois de tudo isso, mas que droga, porcaria! O quê? Você estragou tudo de novo, não é, seu tapado, imbecil? É isso que está querendo dizer com essa cara? O meu cristalino não é um instrumento mais preciso desse mundo. Ei, não me ignore, seu cretino! Eu não adianta chorar o leite derramado. Bom, vamos para o nosso próximo alvo. Vamos embora. Espere só um segundo. Acho que assim está melhor. Como é que é? Você está dizendo que estamos presos aqui, bem no meio do oceano? Sim, a leitura da estrela deixou bem claro que a maré e o vento estão contra nós. O que há com esse mundo de fantasia? Olha, você vai dar um jeito de a gente sair daqui, está me ouvindo? Nem que seja nado! Pare de ser irracional! Eu posso sentir agora mesmo os espíritos do vento agindo sem parar. Cala essa boca, o que você entende de oceano? Quê? Como é que é? Escuta, Junpei, você precisa se acalmar. Pense nisso como uma folga. Bom, já que é assim, né? Obrigado por visitarem o maior parque botânico, pessoal. Existem mais de 40 mil espécies de plantas cultivadas dentro dessas instalações. Elas são nossas parceiras neste planeta e dão suporte à vida, como vocês devem saber. Esperamos que vocês apreciem a exploração dos mistérios e magia das plantas. Olha, Hitsuki, uma hipomeia! Não é uma graça. E ali tem batatas doces e uma planta carnívora. Nossa! E onde está o Piche? Cadê ele? Piche? Você não devia andar por aí. Está quase na hora das sementes brotarem. Brotarem? Sim, as violetas são equipadas com mecanismos que lançam suas sementes. Que barato! Ei, não são como as minas antipessoais? Antipessoais? Olha, aqui ficam os mangues. Essas sementes alongadas vão cair direto no chão e se enterrarem sozinhas. Viu? Parecem torpedos. Não é por nada não, mas esse negócio de minas e torpedos... Será que não pode explicar isso como qualquer garota normal? Graças a Deus, é um parque botânico tranquilo. Ah, e você tem razão. Se eu pudesse colocar um pouco de curry nas berinjelas, aí sim. Dentro de poucos minutos, vamos começar o cultivo da legendária planta gigante, o feijão gigante na horta central. Uma planta gigante? Se der certo, essa planta deve crescer até 10 mil metros de altura. Aproveitem para testemunhar esse momento histórico. Uma altura de... Como é que é? 10 mil metros? Não sabemos como agradecer por estarem aqui neste momento. Eu sou Jack Bino, o diretor deste estabelecimento. E este é o mentor principal deste experimento, Dr. Nicole, que inventou o fertilizante acelerador de ultracrescimento. Eu começarei com uma simples introdução para essa experiência. Eu me arrisco a dizer que a maioria de vocês está familiarizada com a lenda de João e o pé de feijão. Essa lenda do pé de feijão gigante me levou a mergulhar nesta experiência. E depois de anos difíceis e obstáculos, nós finalmente conseguimos. Ai, o interessante é que a lenda de João e o pé de feijão também é conhecida como... Então, vamos prosseguir com o pé de feijão gigante. E, por favor, notem essa pequena planta aqui na frente de vocês. Eis a poção secreta, o fertilizante acelerador de ultracrescimento. É um sucesso! Nós conseguimos!
Ótimo, diretor. Parabéns, senhor. Esse é o primeiro dia de um futuro brilhante que virá. Hora de crescer. Que incrível. Ainda está crescendo. Parece que vai atingir 10 mil metros. O que é que foi? Eu sei que é meio tarde para dizer isso, mas... acho que seria muito perigoso se esses feijões caíssem. Pensando bem, é verdade. Uma hora os feijões vão brotar. E onde é que vão cair? Daquela assim? Altura? É sério? Mas está tudo bem, não é, senhor diretor? Você tomou as devidas precauções? Bom, eu... Agora eu vou... Celsia, use o feitiço, aquele que você usou no Panda Selvagem. Ah, o feitiço da contração? Espíritos do paraíso, chão e terra, quebrem a ordem natural do universo e transformem essa manifestação na sua forma apropriada. Olha lá, ela conseguiu. Isso foi só uma brincadeira, não foi? Ah, qual é? Dá um tempo, cara. Ali tem muita massa. Eu só poderia encolher 284 metros e 2 milímetros. E daí, sua banda idiota? Se sua mágica não consegue resolver o problema, então trate de comer o resto. Como é que é? Ai, meu Deus, eu não consigo achar o piche. Ele estava aqui dentro da minha mochila. O piche sumiu? Por que tinha que acontecer isso justamente agora? Vamos nos separar e procurá-lo. Uhum. Do fertilizante de ultracrescimento foi destruído? Estão dizendo que o líquido vazou todo para dentro do parque, senhor. Ah, dentro do parque! Oh. Oh. Soe o alarme de emergência! Evacue toda a ilha! Hitsuko! Hitsuko, o que é que você está fazendo aí, hein? O bicho está preso lá em cima, eu tenho que ir até lá ajudá-lo. Ajudá-lo? Mas como é que você vai subir nessa coisa? Espera um pouco aí! Não, Hitsuko, isso é suicídio! Não! Idiota! Espera, Junpei! Não, que foi, Airi? É tarde demais. Não podemos fazer nada para ajudá-la. Precisamos de uma trilha segura para a evacuação da ilha e para ajudar as pessoas que estão presas aqui. Uhum.
E agora, hein? Então você acha que é grande coisa para bloquear o caminho dos seres humanos? Pois aqui não existe a quinta emenda e você não tem o direito de fazer isso. Espera um pouco aí. Quem aí é amigo da natureza? Eu aprendi tudo sobre plantas carnívoras na sétima série. Você não perde por esperar. Vamos lá! Espere por mim, bicho. Vão. Essa é a sua chance. Vão logo. Esperar a Hitsuko para descermos. Isso, vamos. Vamos até lá, rápido. Droga. Os barcos estão todos quebrados. E agora? Eu não sei. Meu Deus. O que vamos fazer? Não sei. E agora? Não acredito nisso. Não é possível. Mas que droga. Meu Deus, estamos perdidos. Estamos perdidos. Vamos morrer. Meu Deus. Ainda não. Hã? Temos uma trilha que pode ser a nossa salvação. Temos que nos arriscar através da terra, onde não existe nada verde. É isso que temos que fazer. É isso mesmo. Vamos desistir. Vamos. Ela é mesmo uma atriz. Eu não consigo subir mais. Mickey, eu tenho que conseguir chegar até lá. Por enquanto, estaremos a salvo aqui. Eu concordo, mas nós não podemos nos descuidar. Airi, o que acontece no fim de João e o pé de feijão, hein? No fim ele cai. E tudo vem abaixo. Dez mil metros de pé de feijão. Caindo em cima da gente, vai ficar tudo em pedacinhos. Não é possível. Não tem nada que a gente possa fazer? Ah, isso é um verdadeiro castigo.
O ser humano que fez isso é que é o verdadeiro monstro. Eu não quero ouvir mais isso. Nem de você, nem de ninguém. Está escutando, seu idiota? É verdade. É verdade, sim. Isso só pode ser um castigo do reino das plantas por nossa insensatez. Oh. Isso serve para você também, seu diretor medíocre. Oh, faremos qualquer coisa como penitência. Oh, senhor, salve nossas almas desafortunadas. Salve! Tá bom, chega. Para de chorar. Droga. O que é que a Hitsuki está fazendo lá em cima? Até aqui, mas... Droga, eu não quero quebrar a promessa que eu fiz a eles. Alguma coisa! Olha aqui, se eu pudesse, eu já teria feito, tá? Você é praticante de magia, caramba! Tá, mas isso não faz de mim uma deusa! O quê? Como é que é? É isso mesmo! Vai explodir em pedacinhos. Mas o que é isso? O que aconteceu? Hitsuko. Sozinha, mas eu peguei. Era uma semente bem grande, mas está crescendo no tamanho normal. Vamos precisar de um fertilizante especial para que não cresça muito. É sempre bom deixar as coisas com a natureza. Quer calar essa boca? Ah, por favor, acalmem-se. Acalmem-se. Não tem essa flor em nosso parque botânico. De onde veio essa flor? É, a semente deve ter florescido em algum lugar, é claro. O que mais seria? Vamos embora. Logo os barcos estarão prontos. Hã? O que está fazendo aí, Hitsuko? Anda logo, vai ficar para trás, hein? Esperem, eu já
Oh,